tá bom, vibrar isso, eu já percebi que não adianta. O trator de esteira é uma máquina que balança, então vai vibrar, né? Mas assim, a questão do ângulo, né? Dá pro cara pegar um ângulo legal, né? Vou fazer uma pausa aí, depois falamos. A escavadeira fazendo corte. Tudo certo aí, tudo bom. Valeu!